esse é o Deception 4? Você deve estar perguntando, não é, mas por que 4? Eu nunca ouvi falar do 3, nem do 2, nem do 1, por quê? Talvez porque seja um jogo em japonês e que seja num estilo que não faça tanto sucesso aqui no ocidente. Mas beleza, deixa eu te explicar como é que ele funciona. Bom, você vai atrair seu oponente pra essas bolinhas que tem no chão. Já só vai ver que parece umas bolinhas no chão aí, tá vendo? Então, quando ele chegar em cima de uma dessas bolinhas, você aciona um dos botões e vai acontecer alguma penalidade pra ele. Nesse caso, olha só, várias penalidades meio engraçadas, bem no estilo japonês. Mas beleza, esse vídeo é de um combo, então a pessoa que tava jogando apareceu ali, fez com que o adversário fosse pra cima da bolinha certa, que fosse levando o oponente sempre de uma bolinha pra outra e sofrendo todas as penalidades possíveis e engraçadas da fase. Cara, é um jogo que eu acho difícil dar certo aqui no ocidente, mas pelo menos é engraçado e um pouco diferente. Então ele vai ser lançado dia 28 de março de 2004 para Play 3 e PS Vita.